Então aqui a gente gostaria de falar de um produto que inovamos, que já existe isopor, queremos inovar, tecnologia. Ele é composto por placa térmica, então quando vocês quiserem sair assim da praia, você vai poder refrigerar em aquecimento, no sol, e de touchscreen, vocês podem fazer o que quiser, podem colocar o que quiser dentro. E é isso, o nome Frigosan, que frigo já, por causa de existir um frigobar, pegamos e o stand de ser sol solar. O produto não é um produto muito grande, não é um produto muito pequeno. Em casa, é mais para facilitar mesmo a vida de todo mundo. Por exemplo, vamos ter uma situação, você vai para a praia. Daí, ao invés de você levar aquele isopor, que vai que quebra, tem que comprar gelo para colocar dentro. Depende do produto para você poder colocar dentro. Esse não, vai e coloca lá no porta-malas. Chega na praia, caramba, como que vai pegar e recarregar esse produto? Ele tanto pode ser, por ser revestido de carga solar, tanto pode ser colocado no sol para carregar. Se você estiver num ambiente que não tem sol, pode ser a base de bateria, ou vai ter uma entrada aqui para você ir, instala uma tomada e coloca na energia normal. Tem essa prateleira, se você quiser colocar lata, fruta, alguma coisa, tem como colocar. Você quer colocar um produto maior, só é tirar, é removível, só é tirar e colocar. Aqui, essa figura é interna, no caso seria internamente. Aqui, mais ou menos externamente. A porta, no caso, tem tecnologia da você vai, aqui, vai abrir. No caso, a porta não vai sair, você não vai abrir ela manualmente, você vai e abre. Vai ter no caso, a porta vai e entra no suporte aqui. Vai ser abrir e abre, você coloca aqui a porta abre, você coloca. É uma coisa que a gente pensou muito na tecnologia, que não adianta fazer um produto que não está acompanhando a tecnologia. Então, vai abrir, tanto na tecnologia como no planeta. Porque vai ser um produto que não vai gastar muita energia. Não vai gastar energia. Então, vai ser recarregável. Então, a gente tem que criar mais ou menos, tirar uma ideia mais ou menos do isopor. Para no final. O nome é Frigosan. Frigo assim é mais pela refrigeramento, buscamos um nome que chegava mais perto sobre isso. Aí ficou esse nome. Stand sol. Você recarregável a luz solar. Perguntas? Qual é a qualidade do produto? A qualidade do produto principalmente tem um maior tempo. Você colocar o produto aqui, dependendo, está recarregado, você vai ficar lá o dia inteiro. Vai precisar de uma bebida. Você vai regular o tempo que você quer. Por exemplo, eu quero comprar um refrigerante está quente. Você quer, nossa, caramba, um momento de tempo, né? Quero outro produto. Você vai lá, coloca mais ou menos a temperatura e o tempo. Você vai regular tudo. Certo, no manual vai estar. Você quer colocar uma carne, você vai colocar qual é a temperatura e o tempo ideal para colocar aquilo. Uma bebida, você vai colocar a temperatura e o tempo para aquela bebida. Então, vai estar tudo explicado certinho. Não só também vai ser usado com famílias, mas também pode ser usado em bar, em qualquer lugar. Na sala de escritório, na praia, em casa. Qual é o tempo de refrigeramento? Tempo de refrigeramento. Não vai depender muito. Estando recarregado. É uma coisa assim que não tem como descongelar. Porque está recarregado, você vai e coloca, vamos dizer, dependendo do produto, 10, 20 minutos. Vai ficar lá. Um tempo determinado, aí a temperatura vai ser já estabelecida pelo aquele tempo e vai. Não tem como ficar descongelando. Certo, mas eu digo assim, coloquei numa lata de refrigerante quente. Quanto tempo vai demorar para ela ficar gelada? De 15 a 20 minutos.
Dependendo Depois- de qual que é a quantidade que você vai colocar dentro. Não, mas não tem. Não, no caso, o suporte, por exemplo, se dá para durar o dia inteiro, É isso que Quanto você tempo eu vou demorar para beber aquele refrigerante que está quente? está quente, Está quente, eu vou colocar ele dentro. Quanto tempo ele vai demorar para congelar? mais ou menos isso, 15 a 20 minutos. Depende da temperatura. Outra pergunta. É que fala que ele congela também. Como que ele congela? Tá carrega. Você vai colocar bem como regular, né? Ele tanto vai esfriar como congelar. Vai ser pelo a regulagem que você colocar, por exemplo, colocar a 10 graus. Você vai, coloca 10 graus, vai congelar. Vai ser de temperatura de gelo. Você tem que regular a temperatura do gelo. Qual que é o preço do produto? O preço, bom, por ser usado placa térmica, a gente buscou o preço e chegamos ao custo. Vai custar de R$ 1.500 a R$ 2.000. E quanto que é a garantia? Garantia 1 ano. Durante um ano? Uhum. É um produto que ainda não está em lojas, produto novo, não foi fabricado recentemente no Brasil mesmo, é um produto nacional, então é um lançamento. Se não entrar na loja, como eu faço para adquirir? Pelo site, pelo telefone, da própria empresa.